Gente, tudo bem com vocês? Um beijo pra todos aqui. O garçom. É o garçom. Oi. Obrigada. Só isso, por negócio? Não, só isso. Quer passinho vocês? Ah, se você quiser assim, a gente Ai, Carol, pagaria. põe. Carol? Quer pôr a Carol? Pode pra mim, Carol? Comigo, Carol? Sim. Como? Ai, que linda. Vai postar no seu canal? Uhum. Viu? Pra mim? Ih, saiu eu falando, hein? Obrigada. Viu? Eu vou... Pra mim, pode ser pra mim. Obrigada. Obrigado. Obrigada. E eu estou com alergia. Gente, vou Tô tossindo e vou comer pizza assim mesmo. palmito. Salute. Muchas gracias. Gente, ele é espanhol, tá bom? Minha mãe já viu engasgado. Não, tô engasgando, é alergia mesmo, gente. Agora eu vou comer. Gente, eu vou dar uma pausadinha, porque eu não quero esperar minha pizza esfriar, não. Então, gente, vou pausar aqui rapidinho, tá bom? E já volto.